Nação Azul, cinco estrelas, chegou a hora de falar do Cruzeiro nesta manhã de quinta-feira. Assuntos diversos, o que rola na Raposa, a gente chega aqui em primeira mão para cada um de vocês. Vamos lá, Lu. Antes, né, eu quero pedir a todos vocês que se inscrevam no canal, ajuda demais, dá essa moral para a gente aí. Você que gosta do nosso conteúdo, leve para os grupos de WhatsApp, para o Facebook, e assim você está colaborando e muito com o Tempo da Bola Cruzeiro GB. Pois é, o Cruzeiro neste momento está treinando na Toca da Raposa, visando o jogo contra o América. Eu sempre falo para vocês que o treino de quinta-feira, se tem jogo no sábado, é o treino mais importante, porque amanhã o Cruzeiro não vai treinar tão forte assim. Mas hoje é o dia de Pessolano colocar os pingos nos is e decidir qual time que vai jogar contra a equipe do América. Nós vamos aguardar a questão do Danielzinho. Se ele não participar do jogo de hoje, dificilmente será do treino de hoje, dificilmente será relacionado para o jogo contra a equipe do América, né? Achávamos que a situação do Danielzinho era tranquila, né? Que ele realmente poderia estar até sendo poupado do jogo contra o Democrata de Sete Lagoas, mas não, a situação dele é um pouco perturbadora, porque ele sente dor ainda no tornozelo, sente dor no pé, apesar de não ter constatado nenhuma lesão mais grave no jogador. Mas se estiver incomodando, aí dificilmente ele vai a campo, ele vai jogar, etc. Né? Porque uma pancada no tornozelo sempre ela causa danos terríveis, né? E aí esse jogador promissor que vinha começando a ter um ritmo bom de jogo fica novamente aí inativo por 12 dias, né? Praticamente aí vamos falar sobre isso. Estamos falando sobre isso, né? É um absurdo. Mas o futebol, aquela entrada violentíssima do zagueiro, deu praticamente uma voadora no Danielzinho. Ele deu foi muita sorte de não ter causado um dano maior no seu tornozelo, uma fratura, etc., que deixaria por um longo tempo de fora do futebol. Gente, o Cruzeiro, as vendas de ingressos estão indo a ventos e poupas, né? O Cruzeiro conseguiu vender mais de 15 mil ingressos, já está em torno de 17 mil aí, está quase, quase esgotando, hein? Você que ainda pensa em ir no estádio, ainda tem alguma coisa lá, vão lá e vê se vocês consigam adquirir aí. Agora, o provável time do Cruzeiro, nós vamos saber hoje, viu? À noite eu vou falar o provável time do Cruzeiro. Será que vem Pedrão? Será que o Nicão vai permanecer? E o Wesley, como é que fica? Tudo isso a gente vai ter uma noção. A novidade maior é a chegada de D'Alessandro, né? Para o Cruzeiro é importante. Para a gente, vamos ver no decorrer do tempo aí. Eu não achei que seria fundamental a contratação do D'Alessandro, mas eu não sei como pensa o Ronaldo e sua diretoria na questão lá das suas organizações, né? Inclusive eu vou falar as funções, quem é quem no Cruzeiro hoje no programa das 17 horas, a gente vai falar a função de cada um dos funcionários de Ronaldo Fenômeno, que faz a roda girar. Pois é, galera, a expectativa é muito grande, né, nação? Eu tenho hoje muitos assuntos importantes para ser falado no programa das 17 horas e estamos acompanhando o Cruzeiro aonde ele estiver. Meu coração é azul, eu estou no tempo da bola.